gente, essa daqui é a parte 3, mas só que a gente tá em outro dia. Aqui, ó, nesse vídeo vai ser mostrando as embalagens. Primeiro é essa daqui grande, que tá escrito tá e na. Vem com esse lacinho aqui fofinho. Vem aqui do lado tá o símbolo, aqui no outro também. E aqui atrás tá escrito Tainá 11. Aí tá escrito raça, amor e paixão, ó. Tá vendo? Aí, na outra embalagem... Ah, veio esse lacinho aqui também, se vocês falarem. Ai, peraí. Aí aqui veio esse negócio aqui do Flamengo. Aí é pequenininho assim. E aqui atrás não tem nada, mas olha, gente. Olha aqui, meu gato. Gente, eu já fiz um vídeo aqui com ele no canal. E olhem lá no outro vídeo, tá? Eu não... Olha...